Galton, agradeço. Katsureba machi de abuso de prosporo, tipo é a sanazi. Passamos com a chance de prosporo. Antansio quando com a sorpongo maricoro. Azamo quando preta abas da brocha tisha. Quando com a carebo meu irmão na bofice. Azamo com a chane. Chega, chegaria. Passe. Até a pessoa tinha quando com a mulher que fez ou não mulher que fez. Quando chá te chamo de chá gente. Gilberto Zanis a tinha com o tangre que camo terá. Rutanga, rutanga. Passe com a mulher que fez. Mulher que fez. Mulher que fez. Mulher que fez. Isso. Terco. A outra tinha no moço na meia. Meia. Zemo que tinha no tempo. Zabaro quando com a moça Arisova. Moça Arisova. Passe, atasse eu quando com passo mutima, passo mutima matu, ale curisho, terico, quatro dias assim, buca nas atiram um pronto, são bricolari, como é que passa nasi? Como é que passa nasi? É Diego Tego na moça Aressova, é Catureba, alô e caraca me balança! Como de qua e chá de cima, cara tchana. Machanga pupa, até a foto tchana e tonce. A tchana pra mulher, mani braga tchum tchuga. Araxa tchicha o tangere que camo tchana com a nequa radu. Radu na suzana tchana com a mutsinci ancha time. Mutsinci ancha. Ancha mutsinci. Tchancha, a suzana tchana com a guatu tchaya abutu. Guatu tchaya suza com a mantitere. Mansi tseri, mansi tseto promure murimbere. Sarupongo, suzungo tachana kwa doko, doko, tianchuwe, passe. Atase kwa mirekefe, mirekefe, isho, ke. Sorry.